atenção agora. É a Cirandinha. Por favor, deixa só o grupo aqui dançar aqui, certo? É que tem uma coreografia aqui, gente. Tem uma coreografia. Shake to your heart. So add a heart to your heart. If I can't clip, I call me bora. Filha, troca de braço. Uma curta pra mim e uma bora frente. Se conta que o meu junto da dor. E atenção. Subir em dor. Voltinha de braço. Passeio de mãos dadas. É o passeio de mãos dadas. Atenção agora, atenção. Vamos formar, seu Nilson no meio, a grande corrente. De nós. Valeu, gente.
Aliás, passei de mão dada. Tchau, tchau. Valeu, até a próxima. October Fest. Valeu, gente, muito obrigado. Foi aí a apresentação do Viva Maturidade, gente dos quatro cantos. O grupo aqui vai bater uma foto oficial. O grupo aqui vai ter a foto oficial. Beleza? Vamos fazer uma meia-lua aqui assim. Isso. Vamos fazer uma meia-lua aqui assim.